Branco já foi inaugurada a Yoi Halls e Temax, a primeira temaqueria do mundo, agora em Rio Branco. Confere o VT. A primeira temaqueria do mundo. Agora em Rio Branco. Yoi Halls e Temax. Marechal Deodoro, Centro. Aí, essa é a Yoi, muito bem localizada, para que nós que vivemos aqui nesta terra maravilhosa possamos aproveitar as delícias da culinária japonesa no estilo fast food. Parabéns para os proprietários, o Juni e a Adriana. E os...